Sim. Aproveitar aqui, ó. Se esse limite é mais infinito, aproveitar a mesma coisa. Se o limite é mais infinito, então existe um N0 natural maior que ou igual a K, tal que N maior que N0 implica isso aqui maior do que 2. Porque se o limite é mais infinito, a partir de uma certa ordem, todos os termos dessa sequência são maiores do que 2. Então você vai ter isso aqui maior que 2, maior do que 2 vezes isso, que dá 2 ao quadrado vezes isso, maior do que 2 vezes isso, aí aqui vai ficar 2 à terceira vezes isso, tá? E aqui você vai ter isso, ó. Maior do que 2 elevado a j. Ou seja, isso é maior ou igual a que 2 elevado a m. Daí, isso aqui é menor que 2 elevado a m. Mas como o limite disso aqui é mais infinito, o limite de xn é mais infinito, então acabou também. Está certo, diverge. Entendido? Então, esse é o teste da razão. Conhecido como teste da razão. Deixa eu ver se eu fiz o Ctrl C, eu apaguei. Então, insistindo exatamente para 2. Assim, isso aqui é maior do que isso, é a mesma coisa, tá? 2, 2, não tem R, logo. Pronto. Então, acabou. Resolvido. Então, está aí o teste da razão. Vamos usá-lo agora. Diga. Hã? Mas se você for usar o teste da comparação, você chega que ela não converge absolutamente. E não é isso que eu quero provar. Eu quero provar mais. Eu quero provar que ela não converge. Porque ela pode não convergir absolutamente e convergir. Por isso que eu vou por outro caminho. Eu mostro que o limite das. No caso do limite ser mais infinito ou do limite ser um número maior do que 1. A sua sequência geradora não tem limite zero, portanto a sequência, a série não converge. E se ela não converge, ela não converge absolutamente. Tá certo? Convergir absolutamente é mais forte do que convergir. Tá? Tá bom? E não convergir é mais forte do que não convergir absolutamente. Tá? Então, feitas as provas, agora vamos para os exemplos. Primeiro exemplo, exemplo clássico. Dado x real, ó, dado x real seja a série somatória de x elevado a n sobre n fatorial, n variando de zero a mais infinito. Tá? Tá bom? Dado x real seja essa série. Tá? Olha, você veja o seguinte, ó. Se x é igual a zero, então quem é essa série? X elevado a n sobre n fatorial é a somatória de n igual a zero mais infinito de zero elevado a n sobre quem? N fatorial. Botar isso aqui. Que série é essa? Que série é essa? Que série é essa? Que é? É 1 mais 0, mais 0, mais 0, mais 0, todo mundo zero. Que dá quanto? 1. A série converge absolutamente. Lembre-se.
que quando aparece essa formazinha bonitinha aqui, tá? Aparecendo 0 elevado a 0, eu substituo por quem? Por 1. 0 elevado a 0, eu substituo por 1. Não é por 0, substituo por 1. É como nas expressões polinomiais. Então, essa série converge. Ela converge absolutamente, né? Converge, claro que converge absolutamente. Ela converge o seu modelamento, ela converge absolutamente. Agora, e se o x for diferente de 0? Dado x diferente de 0, dado x diferente de 0, agora vamos pelo teste da razão. Ver se o teste da razão funciona. Quem é limite com n tendendo a quê? A mais infinito do módulo. Agora me diga aqui, olha. Quem é o termo n mais 1 dessa série? X elevado a quê? A n mais 1. Sobre quanto? X elevado a n mais 1. Sobre quanto? N mais 1 fatorial. E aqui eu vejo que eu nem precisava ter feito isso. Tá? X elevado a n mais 1 sobre n mais 1 fatorial. E aqui? X elevado a n sobre n fatorial. Tá? Isso aqui dá o quê? Dá o limite. Quando n tende a mais infinito. Tá certo? De quê? X elevado a n mais 1 sobre... Ai, preciso. Eu preciso porque... É, porque se o x é zero, tá? Isso aqui pode ser zero, né? Eu preciso separar, tá? Por isso que não dá para não separar. Preciso. Então isso aqui fica o quê, hein? X elevado a n... Porque senão, né, para n grande, isso aqui dá zero, né? E eu não posso estar dividindo por zero, porque a sequência, ó, todo mundo tem que ser diferente de zero. Por isso que eu coloquei isso aí. Então isso aqui dá o quê? Dá módulo de x, né? Vezes quem? O módulo de n fatorial sobre n mais 1 fatorial. Então isso aqui dá igual a quê? Dá igual ao limite quando n tende a mais infinito de quê? Módulo de x sobre n mais 1. E o x está fixo, porém arbitrário, mas ele está fixo. E quem é o limite do módulo de x sobre n mais 1 com n tendendo a mais infinito? Zero. Menor que 1. Então a série converge absolutamente. Daí, pelo TR, que é o teste da razão, a série somatória de x elevado a n sobre n fatorial, n variando de 0 a mais infinito, ela converge absolutamente. Então ela converge absolutamente qualquer que seja o x real. Ela converge absolutamente até quando o x é igual a zero. Essa série dá exatamente a exponencial de x. Para todo x, isso aí é a exponencial de x. É o elevado a x. Tá? Veremos isso mais na frente. Tá? Bom, isso dá o elevado a x. Tá? Por isso, ó, elevado a zero dá quanto? 1. Aí eu reforço. Nessa forma organizada aqui, quando aparece 0 elevado a zero, você troca por 1. Tá? Para ficar fechadinha a forma. Não estou dizendo que, por definição, 0 elevado a zero é igual a 1. 0 elevado a zero é uma indefinição matemática. Estou falando é outra coisa. Nesse contexto aqui, contexto de série, contexto de funções polinomiais, quando aparece 0 elevado a 0, eu substituo por 1. Tá? Por isso aqui, ó.
1, né? Porque 0 elevado a 0 sobre 0 fatorial. Fatorial de 0 é 1. 0 elevado a 0 substitui por 1. Aí depois não, porque fica 0 elevado a 1, que é 0. 0 ao quadrado é 0. Entendido? Tá? Pronto. É outra série. Vamos ver outra série. Aplicando o teste, esse teste da razão. Ó, essa série aqui, tá? Ela converge aqui absolutamente para todo o x e zero. Isso é o que nós chamamos de série de hipotenusa. Essa série, somatória de menos 1 elevado a n, n sobre 2 elevado a n, n variando de 0 a mais infinito. Essa série, será que ela converge? Ou ela diverge, tá? Essa série aqui. Tá? Vai lá. É uma série onde todos os seus termos são distintos de zero. Para eu poder fazer essa conta. Senão eu não posso fazer essa conta. Se tiver algum termo aqui zero, como é que eu vou fazer, gerar essa sequência? Tá? Tá? Aliás. Eu posso ter isso aqui igual a zero, no máximo, numa quantidade finita de termos. Aí eu posso aplicar o termo da razão a partir dos índices onde os termos não são iguais a zero. Aí, mas isso, tá certo? Mas aí eu posso aplicar o teste da razão nesse caso. Se a série for nula, no máximo, numa quantidade finita de termos, eu posso aplicar esse teste. Porque uma série, se duas séries diferem por uma quantidade finita de termos, a convergência de uma é a mesma convergência da outra, tá? O estado de convergência de uma é o estado de convergência da outra. Então aqui, vamos lá, essa série tem lá limite com n tendendo a mais infinito, módulo. Termo é n sobre 2 elevado a n fatorial? É isso mesmo. O módulo do... O termo n mais 1, quanto é? Menos 1 elevado a n mais 1, vezes o quê? N mais 1 sobre 2 elevado a n mais 1. E o n? Menos 1 elevado a n, vezes o quê? N sobre 2 elevado a n. Então, vamos lá. Então, isso aqui é o quê? É o limite com n tendendo a mais infinito. Posso tirar o módulo. Isso aqui vai ficar o quê? Vai ficar 2 elevado a n sobre 2 elevado a n mais 1 vezes. E aqui vai ficar n mais 1 sobre n. N mais 1 sobre N. Hã? Mas é módulo. Módulo e sistema vão embora. Então isso aqui é o limite. Quando N tende a mais infinito, vamos ajeitar um pouquinho. Isso aqui dá 1 meio vezes N mais 1 sobre N. Isso aqui dá 1 meio. Pois o limite disso é 1. 1 meio menor que 1. Qual é a conclusão? A série converge absolutamente. Então, daí, ela converge mais do que converge. Ela converge absolutamente. Ela converge absolutamente.
Exatamente. Essa série converge absolutamente. Vê outro. Tá. Nós já vimos que o teste não é conclusivo se o limite for 1. Tá? Se o limite for igual a 1. Deixa eu ver outra série aqui. Ó, essa série aqui, ó. Qual é essa? Agora, se for somatória n igual a zero a mais infinito de 2 elevado a n sobre n. Essa série, ela converge? Dois elevado a n sobre n. Essa série, ela converge? Tá? Não. Por quê? Porque se você aplicar limite, tens limite com n tendendo a mais infinito, módulo. Módulo, você botar um módulo que é tudo positivo, módulo da n. Fica 2 elevado a quê? A n mais 1 sobre n mais 1 dividido por 2 elevado a n sobre n. Isso aqui dá quanto? Dá o limite com n tendendo a mais infinito de quanto, hein? Aí vai ficar 2 elevado a n mais 1 sobre 2 elevado a n vezes o quê? N sobre n mais 1. Ou seja, é o limite com n tendendo a mais infinito de quem? De 2 vezes n sobre n mais 1. Quanto é esse limite? 2 maior que 1. Limite deu maior do que 1, a série diverge. Então, daí, essa série, qual é a série? Somatória de n igual a zero a mais infinito de quem? De 2 elevado a n sobre n, essa série diverge. Tá? Essa série diverge. Olha aqui, ó. Ó. Vamos fazer algo que a gente vai, que teremos de fazer muito. Ó.
Seja a séria. Seja a série dado x real seja a série somatória de x elevado a n sobre n e n variando de 1 a mais infinito, claro, né? N variando de 1 a mais infinito. O que é que eu posso dizer sobre a convergência dessa série? Na? Para x igual a zero, vamos lá, porque eu não posso usar o teste da razão com x igual a zero. Porque todos os termos, né? Quase todos os termos são nulos. Então, para x igual a zero, para x igual a zero,